Olá pessoal, meu nome é Josi e eu sou do blog Alfinetadas da Moda. E hoje o vídeo é reformando uma cadeira. Sim, gente, vamos reformar uma cadeira. Vocês viram que eu mostrei aí no começo do vídeo o antes e o depois. Ela já está aqui na minha mesa desmontada. Eu só tirei o encosto dela. Não é a primeira vez que eu reformo essa cadeira, tá? Então vou mostrar aqui para vocês o que eu fiz. Soltei aqui, olha, essa parte que tinha dois parafusos. Pedi pro meu marido, porque é ele que aperta, então fica muito duro de tirar. Aqui tava cheio de grampo, que eu já tinha grampeado, e a volta toda aqui embaixo também estava cheio de grampo. Aqui está a quantidade de grampos que eu tirei para mim reformar ela novamente, né? Quem tem gato vai me entender. Vamos usar o tecido lá da Rave Tecidos. Eu vou usar esse jacar aqui. Gente, olha que top que vai ficar a minha cadeira. Ele é um jacar bem encorpado, então vai ficar super bacana. O tecido vai dar bem em cima, tá? Como eu já reformei essa cadeira, eu vou tirar aqui, olha. Da outra vez que eu reformei, eu tirei essa parte aqui da cadeira, mas não tem necessidade. Então, aqui ficou alguns grampos, mas eu não vou tirar, não tem necessidade, gente. Ó. Tá vendo? Vou tirar aqui tudo. Deixa eu jogar esses grampos no lixo. E aqui o tecido, olha, era um couro que eu tinha usado. Olha o estado que tá, gente. Olha isso. Não dá, né? Então, vou tirar aqui. Esta parte aqui do assento não vai precisar de costura. É só colocar o tecido mesmo e, como é que fala? E grampear. Se você não tiver grampeador, você pode usar cola. Mas, gente, coloca cola e prende com alguma coisa para fixar bem, senão vai descolar, tá? E passa bastante cola aí, porque senão descola. Então, essa parte aqui não vai precisar de costura, só aquela parte lá que a gente vai ter que costurar, tá? Então, essa parte aqui eu vou pôr ali do lado. Esta daqui é a parte que vai precisar de costura, olha. Ela tem essa parte do encaixe, que eu só fiz um corte mesmo no tecido. Acho que tem grampo aqui ainda. Tem grampo aqui ainda. Deixa eu ver aqui como. Aqui, ó. Nossa, tá cheio de grampo ainda, gente. Achei que eu tinha tirado tudo. Aí. Deixa eu tirar o grampo daqui, senão eu acabo eu mesma me machucando. Vou tirar então essa parte aqui que eu que coloquei. Vou dar uma limpada aqui, gente, como pega fogo. Ó, essa parte aqui é a parte da almofada dela. Essa parte aqui a gente vai precisar costurar. Eu já tenho o molde dela que tá aqui, olha. Que eu vou fazer, gente? Eu só vou cortar por isso daqui, passar uma costura. Se você for reformar uma peça que não tem o um molde, que nem esse daqui que eu tô fazendo, né? Então, você vai tirar as medidas, vai cortar no seu tecido e vai passar aqui, ó, costuras laterais. Eu vou abrir aqui, só pra mim ver o tamanho que eu preciso cortar, porque meu tecido está escasso. Deixa eu abrir aqui. Então, pra mim aproveitar aqui ao máximo o meu tecido, né? Aí. O tecido tá podre, gente. Tá podre o tecido. E é couro, hein? Ó. Eu vou usar esse daqui como molde, tá vendo? Então, eu sei que eu vou precisar cortar neste tamanho aqui, tá? Só dar uma limpadinha na cadeira e já volto. Então, eu dobrei aqui o meu tecido, olha, aqui tá o lado do avesso, ó. Eu dobrei ele direito com o direito. É um jacar lá da Rave Tecidos. Lembrando que a Rave Tecidos, eles trabalham com os tecidos lá da Vinatex. Então, gente, esses tecidos são top, tá?
Vou pegar aqui o meu molde, que no caso eu tenho molde. Se você não tiver molde, não tem problema, gente. Por favor, vai lá e tira a medida certinha que você precisa e boa. Tá vendo? Tá aqui. Vou cortar. Essa outra parte aqui é a parte que nós vamos colocar no assento e vai sobrar um pedacinho que talvez dê para mim fazer uma almofadinha. Bom, então tá aqui, olha. O que que eu vou fazer agora? Vou para a máquina fazer o quê, gente? Passar uma costura de cada lado. Só passei uma costura de cada lado. Aqui na quina, a gente vai fazer um chanfradinho só para ficar mais certinho, tá? Só passar uma costura de cada lado na máquina, gente. A parte de baixo vai ficar aberta. Que é por onde a gente vai colocar lá no nosso encosto. Mas podem ficar tranquila que eu vou passar aqui uma costura. Só vou passar uma costura reta na máquina. Já venho pra gente fazer essa parte do encosto aí, colocar com vocês. Bom, costurei aqui, ó. Tô virando ela do lado certo. E agora, gente, o que que a gente vai fazer? A gente vai vestir aqui no nosso encosto. E quando chegar aqui, eu só vou fazer um cortezinho mesmo, olha. Só vestir aí o seu encosto. Eu faço sempre bem justinho, olha. Vou mostrar aqui pra vocês, pra ficar certinho o tecido, sabe? Porque essa cadeira, na verdade, ela é forrada com uma malha, né? Ela veio forrada com uma malha. Então, ela é bem justinha. Aí, eu faço tecido. É até ruim de entrar, gente. Mas, pelo menos, ó, fica bem certinho. Ó, aqui no cantinho, deixa eu erguer aqui vocês. Ó, eu costurei aqui, ó. Eu fiz esse biquinho, tá vendo? Só ficou com duas costuras, uma em cada lateral. Na parte de baixo. Tá vendo que tá meio frouxo ainda, né? Por quê, gente? Agora aqui, ó, eu tenho que cortar aqui pra. Ó, bem aqui eu faço a marcação, eu faço o cortezinho. Deixa eu pegar uma caneta pra marcar. Ó, eu encosto aqui e marco aonde eu preciso cortar. Acho que vocês não estão vendo, né? Não, vocês estão olhando pra cima. Ó, eu marquei aqui, ó, aonde eu vou precisar fazer o cortezinho. Se você quiser dar acabamento, pode, mas, gente, essa parte aqui que eu vou cortar agora, ela fica encostada ali na outra, tá? Então, não tem necessidade, mas aí, se você tá fazendo um trabalho aí pra vender alguma coisa pra fora, então é bom, né? Seria bom. Aí, ó. Tá vendo? Essa parte aqui é onde vai ali no encaixe da parte de baixo da cadeira. Sobrou muito tecido aqui embaixo. Por quê? Esse tecido, o que que eu vou fazer? Eu vou dobrar ele e vou vou grampear, tá? Como sobrou muito tecido, eu vou cortar um pouco, gente. Porque fica até ruim aqui pra dar o acabamento, tanto tecido assim. E agora a gente vai vir com o quê? Com o nosso grampeador. Já tô com bolha na mão, gente. Parece fácil esse grampeador. Eu tava falando pro meu marido. E fácil não tem nada. Cada grampeada é uma bolha na mão. Bom, vamos acabar aqui este passo. Depois a gente vai pro outro, que também é bem. Gente, essa cadeira aqui você reforma ela em coisa de 20 minutos, tá pronta. Eu vou encostar ela aqui na minha outra cadeira. Peraí que eu vou mostrar aqui pra vocês o que que eu tô fazendo. Olha, eu apoiei ela na minha cadeira. Pra quê? Pra eu puxar isso daqui, ó, e conseguir grampear, tá vendo? Ó. Então, eu jogo esse tecido pra dentro, vocês estão vendo? Então. E este daqui eu puxo, porque eu quero que ela fique bem esticadinha, tá, gente? Então, eu puxo. Ó. Eu vou dobrar aqui. Sempre esticando. E vou começar a grampear.
Gente, só ir fazendo isso daqui que eu tô fazendo, tá? Grampeando aqui, ó. Achando um jeitinho aí mais fácil pra você e manda bala. Eu vou fazer aqui porque senão eu vou ficar aqui até amanhã. Eu vou colocar no meio da perna que daí vai rapidinho. E aí eu volto com essa parte aqui e a outra parte que eu consigo fazer ali na mesa eu faço com vocês, tá? Bom, agora eu vou deixar vocês aqui. Eu coloquei aqui, olha, o meu tecido, tá vendo? E agora, gente, é só ir fazendo isso daqui, ó. Eu vou puxando pra dentro e vou grampeando isso daqui, ó. Tá vendo que deu bem no osso o tecido mesmo aqui, ó. Vai ficar bem em cima aqui, mas vai ficar bacana só ir puxando e grampeando. Bom, agora vocês vão ver a cadeira pronta. Eu vou virar ela e vou colocar ela lá na sala para vocês verem ela pronta, reformada.